Oxi, negão. Negão? Ui, Nunca viu o negão trabalhando, não? Foi Branquela. negão? Mas, negão, aquilo ali é golpe, negão. Branquela. As coisas acontecem do jeito Não, que negão, eu quero, calma, negão. Branquela. Fala, galera, beleza? Aqui quem fala é o David, estamos com mais vídeo aqui do canal. E estamos aqui na rua de Pedro, na casa dele. Porque a gente tá chamando a galerada aqui pra fazer um vídeo. É bom! Tá com o Richarlison, Luiz e Pedro e eu. Eu tô gravando frontal agora porque eu quero aparecer, né? Ó o grau, chama o grau. O banco da bicicleta do Richarlison caiu. Caraca, mano, o cara tá sentado na onde, velho? Só no ferro. E o grande grau, cara. Grande grau, Beleza? grande grau. Beleza, família. Ixi, só de ouvir falar, dá até um arrepio, cê é louco. Tem que olhar pro céu. Tá sem banco, cara, que isso? o cara sentou no ferro aqui, ó, mano. O cara tava sentado no ferro, mano. O cara tava sentado no ferro e nem percebeu, cara. Ei, o cara sentou no topo do ferro ali, ó. Pega ali, Pedro. Tá sujo. Ah, não acredito. Ei, Pedro, olha aí, cara. Você faz tempo que não apareceu mais. Salve, galera. É um desaparecido, né? Tem que vir. Tava sentado na onde, vocês? Chega, bora lá. Galera. Galera, esse aqui, ele fez daquele dia que nós fizemos um vídeo no manhã. Agora nesse vídeo aqui que nós vamos fazer. Nós estamos pagando R$2.000. O que nós vamos fazer nesse vídeo? Explorar. Explorar? Explorar e comer marshmallow. Não, nós vamos fazer acampamento. Isso que é Não melhor. paga nada, porque eu Duvido nós ficar até de noite no acampamento. Vamos construir uma casinha. de merda. Bora, deixa eu subir. Ó, É, bom. aqui. Não tapa. Bora. Ó o cilinho, cara, levantado. E o freio, cara? Eu freio pra você, ó. Eu coloco o pé aqui assim, ó. Já tem freio. Eu arrasto o pé no chão. Ó, o cara vai. Ó, se cair, cara, vai ser muito da hora, cara. Mentira, não vai ser não. Não. Ô, cara, olha pra frente, cara. Vai bater na madeira aí, cara. Ui, passou na merda ali. Eu não. Você passou quase na merda. Ô, Luiz, que isso, cara? Tá sem freio, cara? Tá tirando. Ui. Chegamos aqui no Diego. Vamos no Diego, que ele vai pegar o celular dele. O suar. Que isso é o marshmallow, né? E o isqueiro? Como que nós vamos botar fogo? E tomara o YouTube permita que nós faça fogo. Nós vamos fazer uma fogueira. Deixa eu ver. Ah, é, né? Vai mostrar a marca. Patrocínio. Ei, vai comer seco? Vai comer sim? O cachorro ali, metendo na boca. Ó, patrocinando. Melhor marca. Me dá um aí. Tá seco, mas vou comer mesmo. Até passou. Eu só comi uma vez marshmallow derretido do cara do fogo. Quero relembrar o gostinho disso aqui, ó. É mais ou menos bom. E aí, você? Você é com credo. Quê? Arrumaram o quê? Olha, cara. Que isso, mano? Ei, Richarlison. Que isso aqui, cara? Derramou um monte aqui. Que isso, cara? Pensei que você tinha caído. Ele? Eu não. Nem eu. Ele só pediu horário, eu falei. E aí, daí, bora lá fazer ou não? O Richard já desperdiçou um monte ali, ó, jogando no chão. Eu pisei em cima. Bora. Ei, nós fizemos um piquenique já ali, ó. No ônibus. Ué, não sei. Nós já ali, ó, do lado ali, ó. Fazendo o motor do ônibus. Que motor, cara? Vai explodir. Oxe, tem latinha de refri aqui.
Faz tempo que eu não venho nesse lugar, nem no ônibus, não entro mais. Pera aí, parece que o ônibus tá sem a janela todas, cara. Tá sem janela, velho. Quebraram tudo. Vandalizaram o nosso ônibus. Ó, latinha de refri. Nossa, Luiz, não acredito que tiraram todos os vidros do ônibus. Não sei quem foi. Não, o ônibus tá muito acabado, velho. Ah, não, acredito que fizeram isso. Quem foi, será, velho? Quem que veio aqui? Ei, não acredito que vandalizaram nossa base, cara. Quem que foi, será? Olha o jeito que tá, velho. É, eu que não fui, né? Tiraram todos os vidros. Não é tão... Ei, não tem mais vidro, cara. Não. Ei, eu te... Pera lá, tem madeira seca lá. Eu fui eu que tirei os vidros inteiros. Tá Tiroso. tudo ali, ó. Você é putz. Tem que ver então. Tá Bora tudo lá, encostado bora ali, lá. ó. Tá tudo encostado, ó. Bora dar uma Tá tudo olhada. encostado ali, ó. Foi eu que tirei. Eu deixei mais bonito. Eu deixei ali, ó. Ali, ó. Eu deixei mais bonito, sem janela. Pô, cara, tiraram todos os vidros, velho. Fui eu, tá tudo ali, ó. Não, de boa, mas quero ver lá de perto. Vai lá, cara, Pedro tá te chamando lá, ó. Aqui, ó. Eu que tirei, tava tudo ali, ó. Fez ponte. Aham. Pera, cara. Vai lá, cara, lá, Pedro tá te chamando lá, cara. Pode quebrar. Nossa, tiraram todos os vidros mesmo, cara. Vamos ver se esse vidro é resistente, velho. O Luiz pisou ali, ó, ficou marcando os pés dele. Vamos ver se ele quebra, meu peso. Se quebrar, eu caio na lama. Ah, não acredito que vandalizaram. Nossa, velho, tiraram tudo, os vidros. Isso não é real, isso não tá acontecendo. Cara, imagina acender isso daí inteiro. Nós vamos ter que tentar fazer fogo. Vamos ver que se a madeira seca aqui, né? Nós vai conseguir, né? Bora lá, galera. Sai, Luiz. Quase que Meu Luiz, quase que você cai aí, cara, dentro da água. Olha, meu rio. Ô, mas fizeram a ponte tudo errado aqui nessa parte. Porque tá muito Você, pesado. então, você não é um arquiteto muito bom? Olha lá. Ui, vai chegar, tô dizendo. Você que encostou no ônibus? Calma aí. Olha o motor dele. Tá top ainda, bora rolar. Se ainda funciona, será? Não funciona, não funciona. Ui. Fechado. Então, isso que eu vi, tava... Olha lá, galera, tiraram todos os vidros, velho. Tá tudo aqui, ó, no chão. Ah, eu acho que foi Richardson. Tirar até a porta daqui, carinha, quebraram os vidros. Tiraram a porta. Não, os vidros aí já tava. A porta, velho, não tem mais. Nossa, o ônibus tá muito diferente. Sem porta, tem uma corda aqui no meio do caminho que nem tinha. Será que foi? Olha os vidros, cadê? Até do outro. O outro também, ó. Tropa, começa com L. O outro tá mais destruído. Começa com L. O outro ônibus tá mais destruído que esse. Começa com L. Deixa eu dar uma olhada. Nossa. Galera, destruíram Eu vou tudo. gritar o nome do Guardinha. Destruíram tudo. Eu não sei. Não sei o nome dele. Guardinha! Olha aqui. Meu Deus do céu. O ônibus praticamente já era. Esses cacos de vidro ali já tinha, ó. Eu chamei o Guardinha. Foi o que eu limpei com o Alexandre, né? Mas o Alexandre não participa mais. É isso, o ônibus tá tudo acabado, velho, ó. Meu. Dá pra nós fazer fogo. Tiraram todos os vidros. Não fala que Ô, cara, você vai cair daí, você vai se machucar. não vai se eu cair aqui dos costas. E cadê Richardson, Pedro? Tá lá? Vem. Eu vou... Ei, eu vou dar... Mas fala, né? Você tinha falado ali. Vandalizaram. Aham, eu. Vandalizaram que o ônibus. Fiz isso. Pô, merda do vidrozão. Primeira vez que eu fiz. É vidro resistente, cara, é. Mas não é resistente, não é resistente à prova de bala, mas... É sim. Vagabundo. Bora. É, até a pedra quebra. Um tiro de rojão. Ô, cadê? Cadê o negócio pra fazer o fogo? Pra nós fazer o marshmallow. Eu vou quebrar o vidro. Duvida? Pra quê, mano? Não, cara. O ônibus ainda é nosso, cara. Desde. E daí? Nem mostrando no vídeo. Ui, apareceu. Boa. É a bicicleta. Deixa aí. Tia, sai aqui. O baile. Nós vamos lá, cara, naquelas madeiras aqui secas. Uma enxada então, cara. Eu sei fazer isso.
Hã? Aí já vai zoar já com o vídeo. Comemos o bagulho. Eu não vou pegar aqui. Não vou encostar em nada. Eu não vou encostar em nada, velho. Saber que... Ah, mas não com a mão. Olha aqui. Credo. Meu nome. E nome feio. Teu? Olha que livro do cara, ó. Se dentei. Ei, David, o jeito mais fácil e prático. Ei, tem que me quebrar o pé. Mas deixa pra lá. Daí. Não fui no ônibus, né? Você não foi, mas olha lá dá que uma fizeram com o ônibus. Dá uma volta. Tá muito Posso velho. ver? Tem uma marcha que ficou agora. Cuidado pro banco não sair e você não vê. Tem bosta de cachorro aí. Ele andou no ferro. Você andou no ferro. Oxi. Ai, Parece uma saia, cara, a camisa de Pedro. Olha lá, parece uma saia. Galera, vamos tentar procurar a esquerda, senão não temos fora a esquerda. Oxi, você não pegou, cara. Achei que você tava indo pegar. Ah, cadê o... ei, Luiz, você falou que é o real, né? Vou pegar a mulher lá. Pô, tá muito diferente essa rua, cara. Catito, catito. Meu, vou dar uma olhada aqui. Meu, essa rua mudou, cara. Eu não vou dar o real. Eu trocou a princesa de isqueiro. Essa rua mudou bastante, cara. Não tá a mesma coisa. Cara, você vai cair aí no meio do ferro aí. Minha prancha de suco. Vou fazer fogo sem fogo. Duvido. Não tem como. Uma tem Vai tentar, como que é? Esfregar as madeiras uma na outra. Ah, Richardson, cara, muito louco. Vai. Olha, tem folha seca também. Molha um pouquinho, tá fazendo. Leva mais esse aqui. Ah, esse tem espinho. Ah, Richardson. Invadiu lá a área que não pode. O guardinha pegou ele lá. Ah, Wilson. Ah, o Wilson nem ligou. Só foi lá mostrar ainda a bicicleta pra ele. Não vai dar pra fazer. Aqui, ó. Uma aqui, vale mais. Vai fazer? Duvido. Duvido. Não é assim que faz, precisa de... É, eu sei. Tem que fazer um buraco. Ah, é? E daí? Se vira. Que família aqui? Que família, né? A família dele. Aí, faça. Filmar aqui. A prova de tudo. Uma faquinha. Mas quebrou, cara? Quebrou a madeira, você tem prego ali. Mas aí você tá fazendo prego. O barulho, cara, da bicicleta, De velho. bata, corrente. Estragado já. Meu, olha lá a corrente, velho. O que que se fez? Não é corrida. Não, Não é corrente, é. É a cordinha que faz a bicicleta andar. O guardinha falou Eu que vi. ele não tem isqueiro, que ele não foi. E já tem o pozinho já que faz o fogo. Daí? O que você tá procurando? Obrigado. Dá uma olhada no ônibus. Nesse da frente aqui. Oxi.
Nossa, o ônibus tá muito mais destruído que antes. Não até o teto, velho. Ele vai sair daqui. Vai. O que tem? Vai. Vai. Foi lá no dedo. Quase. Na câmera parece que tá bem pertinho, mas não tá. Mas é claro, mas já queimou metade, já gastou metade da madeira. Deixa eu ver. Toda morninho. Olho de pombo. Não tem pombo aí. Daí, ó. Olha. Isso, cara, rebola ainda fala. O quê? A gente vai com o mosqueiro. Hã? Eu vou arranjar alguma coisa pra pôr dentro aqui, ó, sacola, pô. Vai saber que colocar nessa sacola aqui também, né? Ui. Pera, tem outra lá. Ai, essa aqui debaixo. Olha, tem muito lixo aqui. Deixa eu dar uma olhada. Aqui, ó, pra pôr folha. Pôr as folhas secas. Mas... deixa essa colinha. O catito tá ali. Cheguei. Ó aqui, Richard, pra pôr as folhas. Oi, cara. As folhas secas. É lá que eu vou fazer. Põe as folhas secas lá. Só que não pode fazer fogo. Vamos fazer fogo bem grande, bem alto. Como que eu vou pegar as folhas? Você pega? Não tem folha. Bora lá. Desculpa filmar ali o lugar que vocês não queriam ver. Não pode. Tem um cantinho. É bem no cantinho aí. Tranquilinho. As madeiras gostam de cantinho. Faz É bem fogo grande só, né? Bem no cantinho. Olha a câmera. Tem que fazer logo, que é mais coisa rápida. Ali atrás do... Bora fazer ali atrás do... De madeira limpa também pra enfiar no Será que dá pra cogumelo. jogar óleo? No cogumelo. Não, tá louco. Daí vai... Óleo de oficina? Não, daí vai fazer fogo grande. Daí fazer assim, ó. Eu pego lá. Vai ficar bem grandão o fogo dele. Quero. É verdade. Cheguei com os dois tábuas ali, ó. 2 pauzinhos. Esse aqui? Ou esses dois aqui? É claro que tudo. Vai cuidar Joga do aí. tempo, não. Pra que tem? Joga ali, cadê a esquerda? Ainda deixa acender. Cadê Deixa o acendo. cogumelo? Não, o marshmallow. Já vou ficar comigo. Deixa aqui, ó. Marshmallow, deixa aí, ó. Pô, tá bom, cara. Vai jogar tudo. Negócio de dono, né? Isso daqui é meu, eu comprei. Né? Vai. Ai, a mordida é grande. É delícia, é gostoso. É gostoso. Cheio de coisa tóxica. Vai logo. Cheiro de coisa tóxica. Vai logo. Eu. Me mordeu, cara. Por que faz fogo então? O que é? Você falou? É, não filma. Ah, Não é. na minha vez. Marshmallow queimado. Gosto de coisa tóxica. Gosto de carvão. Tô olhando você aí. Ah, não pode pôr, cara. É, vai em cima. Olha isso, cara. Vou assar mais. Senta aí, praticamente. Calma, tem que ter um pauzinho pra mim. Olha, tem um aqui, ó. Limpo. Gostoso. Né?
Gostoso mesmo, família? É bom. Bem docinho, gostoso. No ponto. Vai lambuza a boca. Ei. Meu palito tá assim tudo. Deixa eu ver se dá pra deixar aqui. Ah não, precisa de alguma coisa pra empurrar ele aqui. Meu palito. Aê! Ó galera, nós acampando. Vamos passar uma noite aqui ainda. Nossa noite vai ser lá no ônibus. Ixi, não. Hoje o meu não tá assando. Sabia que não pode deixar preto, mas é impossível, tem que deixar ele douradinho, ó, bonitinho. Assim, ó. Eu vou. Pegou fogo. Ei, eu tinha que deixar ele amarelinho, cara. Tipo essa parte aqui, ó. Meu, caraca, pegou fogo no marshmallow. Ó, queimadinho douradinho. Queimadinho douradinho, galera. Ai, tá quente, acho, cara. Não tem como saber se tá quente. Meu, é um negócio branco. Que é aquilo voando? Não. Onde ainda tava, Charles? Tem que ver se tá Ele quente. acho que tá lá com a turma de Igor lá. Olha isso. Da cara. Olha, tá acontecendo com o carvão, cara. Tá abrindo um buraco no meio do carvão. Para de comer aí, David. Vai comer mais. Não joga. Não. Não, cara. Não jogue mais, velho. Para, Richard. Ui, Olha o cara. Aí, ó. Tá envenenando. Agora tá envenenando, meu. Aqui, ó. Pega aqui, ó. Cadê meu palito? Aqui, ó. Boa. Família, tá frio. Família, tá frio. Olha isso, velho. Olha que virou. Eu nem sei se tá quente, mas... Olha lá, o Luiz lá, cara. Ei, Pedro. Eu chamei ele ainda. Olha isso, dourado, família. Desse jeito aqui, né? A chiclete. Tem gente lá em cima só. Pega mais aí, ó. Olha aqui. É bom. Tem que deixar ele amarelo, não pode queimar. É Jabá, pô. É Diego? É Diego. Você é o carvão, seu filho. Eu falei pra ele falar, né? O quê? Eu falei pra ele falar, né? Ih, cara. Puta, queimando, cara. Tira daí, cara. Tá preto já. Pô, o marshmallow tava preto. Olha lá, ó. O marshmallow virou carvão. Dá pra colocar aí agora, passar. Não, cara, olha o Richardson. Galera do céu! O meu Olha isso! Ei, o meu não tá nem queimando mais. Eita, agora começa aqui. O meu pequenininho. Calma aí, Pedro. Deixa um carvãozinho ali. Tem que deixar douradinho, bonitinho ele. Mas tá dentro. Que exagero. Ah, pegou aqui não, né? Aí, ó. Meu já exagerou. Pegou até fogo, parece uma tocha. Aí, ó, galera. Vai comer o meu. Marshmallow era azul e branco, né? Agora não é mais azul e branco. Marshmallow não é mais azul e branco. Ah, tomando banho? É muito bom, cara. Vicia. David nunca comeu na vida, família. Comi uma vez só. Derretido ainda. Nossa. Não, tem que deixar amarelo. Ixi, O meu tem tá. que deixar amarelo. Não pode queimar. O meu não tá queimadão, ó. Queimou a boca. Ei, Luiz, eu vou ver te procurar, cara. Fogo aqui, ó.
Aqui, ó, o fogo aqui, ó, já aqui, ó. Comendo aqui. Estamos comendo bastante, acabando com tudo. Estamos zerando o estoque. Acabou, não tem mais dinheiro lá. Acabou o dinheiro, tu tá devendo pro mercado. A boca de David. Eu vou deixar aqui, ó. Aí, ó, perdeu aí, ó. Tá acabando já. Não Pega dá. uma madeira aí, ó. Olha o Richardson, cara, exagerando. Você acendeu com o quê? Você acendeu com o quê? Fósforo, pô. Isqueiro. Isqueiro. Aqui, ó. Você vai ver daqui a pouco a dor de barriga. Taca, Tito. Ele vindo me buscar. Daqui a pouco a dor de barriga atacando nós tudo. A polícia... Eita! Eita, já tô, Oi, já tô descarregando na calça. Ó, tentar deixar ele amarelo. Ó, galera, vou tentar deixar ele amarelo só. Não pode queimar. Come, Luiz. Não pode queimar ele. Ó. Mas não tá queimando? Ah, tem que queimou. virar. Não pode queimar. Tem que virar dos dois lados. Aí, consegui deixar uma parte douradinha. Não, sacola não. Não, isso deve... Ah, tá. Ei, precisa Vem aqui, de ó, mais pouquinho aqui, ó. fósforo. Aquela Precisa parte de mais fósforo. Um pouquinho aqui, ó, David. É Luiz. Aqui, ó. Bota fogo nele, tipo o meu, quer dizer, uma tocha. Não, não encosta Luiz, lá, Luiz, não olha encosta o meu. na Aqui. Ó, meu, ó. O meu virou uma tocha. Ó, que da hora. Aí, Gabi. Galera, Já vou assei tentar o assar meu isso de aqui, novo. Ah, não dá. ó. Não dá. Olha. O que você vai assar, cara? Paçoca? Ah, não acredito. O cara tá assando paçoca, velho. Pronto. Ó, galera, vou comer o meu. Galera, olha a paçoca aqui que vai ficar gostosa. Ah, vai. Nuvem é o nome. Não come, fica molinho. Olha o Tem cara. um gosto do carvão, meu. Come, Não, meu, tem um gosto... Não tá, muito tem, madeira. é por dentro que não tá. É, por fora você sente. Vai, come, morde. Olha que... Dá não aqui jogue, pra mim, não dá pra jogue, mim. Não jogue, não jogue. Morde, morde, morde. Faz assim, ó. Uma. Ah, cara. Sujou a bunda do gatito. Ei, eu vou fazer uns marshmallows. Ui, olha que o negócio vira na boca da gente, Pedro. Come, olha aqui, ó. Olha por dentro da molinha, ó. Vira um negócio marrom. Galera, eu vou fazer uma trilha agora. Tá, você pega uma água. Queremos água. Água, onde que tem? Onde tem água? Liguei pra nós tomar. Peguei. Calma aí, vai cair em mim. Aí, Bate no carro. eu quero enxaguar. Aí. Oxê, que isso? Eu fosse você enxaguava primeiro pra limpar a boca. Desliguei. Não, eu só limpei, agora eu quero beber. Vai ligar lá. Só um golinho só. Ai. Vamos aí que tá pra Ah, fora. minha mão também já aqui. Pronto. Tô indo. Eu comi. Ó. Vou fazer trilha, família. Ó. Eu vou entrar dentro do ônibus. Pegando fogo, a madeira ficou branca, velho. Subiu lá em cima do parquinho. As ideias ainda tem. Ainda tem. Vou comer o normal agora. Que isso? Não suja nada. Eu já disse que eu tô bagulho. Deixa eu tobogã. Amarrado ainda, macaquinho. Ih, deixa aqui. Deixa eu ver. Então eu vou. Olha o cara, velho. Não passa, só sei. Você. Ele pegou? Ele pegou isso? Tá lá na sacola. Qual? Na branca, só que não tem mais meu último, acho. Mas quer? É o golo inteiro. O golo inteiro. O quê? Quê? Olha o que o cara tá fazendo. Olha o que o cara tá fazendo kawaii. Kawaii fake. Kawaii Light.
Vai tentar apagar esse fogo. Eu sei como. Ui, que é, Lô? Oxi. Uma gosma. Luiz que jogou aí, ó. Que velho, tá fervendo. Foi ele. O negócio tá fervendo ali, velho. Não, velho. O Richard que jogou, acho, o doce do amendoim. Tá fervendo o negócio ali, velho. Olha aqui o marshmallow, olha que o Luiz não comeu. Não, eu vou Eu não tirar. tô fazendo. Eu vou tirar daqui, eu já te dou, seu. Uh. Eu já te dou, cara. Ô, Luiz, aqui é o marshmallow. Ele não sabe que eu vou tirar isso daqui. Eu também vou tirar. Eu vou tirar isso daqui. Sai. Sai. Ó, o Cati do que, né? Bora agora fazer o quê? Richard tá mandando nós. Vamos comer isso aqui puro, então? Já comi. Ai, tô enjoado, já não é mais o último. Quanto isso aí? Vou dele veio. O que ele falou? Já era. O que ele falou? Já era, Dem. Não, que o Botai falou. Brigou com ele com uma vara, meu irmão. Nem chorou. Pegou a bike e foi embora. E agora deve estar... Vou deixar lá. Pô, tava uma delícia aquele marshmallow derretido, né? Pô, tô Olha, mostrando, Richard, só. tô mostrando nossa localidade. Olha aí, ó. Na placa. Os caras vão vir caçar nós. Tô brincando. Né, Catito? Você defende nós, né? Não, não. Não vem pra cima, não. Aí, vai tirar você, Pedro. Não, filma daquele carro lá. É, ó, que nós mora aqui, ó, galera. Nós mora aí, ó. Nós mora aí. Pedro vai consertar a casa dele. Mentira. Aqui, ó. Que isso? Que isso, velho? Cimento. Que é cimento. Ô, Richard, sua bicicleta não vai estar mais, nunca mais limpa, cara. Olha lá, satisfatório. Só tirando barro. A CMR. Olha lá. É uma CBR 1200. A CBR. A CBR. Aí, boy. Aí, boy. Ai, meus ovos. O que você fez? Acho que estourei. Agora... Bora. Miguel lavando ali. O GTA 5 esse aqui, hein? GTA RP, né, Pedro? Nós estamos jogando um GTA RP. Nós estamos jogando um GTA RP. Espia lá. Ixi, Pedro. A Ria não tá lá, acho. Bora, bora. Bora. Usa, a bicicleta é pesada também. Galera, eu, David e Pedro, somos 3 irmãos. Oh, 3 patetas. os 3 patetas. Nós somos irmãos. Parece que essa bicicleta tem marcha, ó. Eu tô pedalando bem devagar, ela vai bem rápido. Olha, agora que vai ter. Hã? Mas não vai chamar Rio? Se ele estiver lá, né? Ó a câmera, onde que tá, Pedro? Mano, nós dois. E com a bicicleta velha. Chama ele lá. Fala, galera, beleza? Chama ele lá, Richard. Richard, quer lá na chão? Hã? Testa, Eu sei, já tô passando por cima. Mas é pequeno, os pequenininhos eles não foram.
Eu já passei. Os piatos quebrou no vidro pra fazer xeró. Olha lá, Rian lá, vagabundo. Rian tá lá, ó. Chega aí, Rian. Daí, tudo bem com vocês? Na boa? Muita pipa? Chega aí, Rian. Rian, chega aí. Pra galera. Olha aí, o desaparecido. Só caçando pipa. Toma. Ixi. Ó. A pichinha. Olha lá ele, olha lá. Pro play de pipa. Peraí. Aí, pro play de pipa. Pô, tem carro vindo, ô louco. Ó, será? O carro. Vai no chileno. É uma borboleta, cara, de papel. Olha lá, pro play de pipa. Ó. Engatou meu pé. Tá bom, chileno. Balgera, cara, de bico no chão. Tá bom, chileno ainda. Parecia... Nunca viu um negão cagando, não foi? Não, é que... Sai vai branquela. parece que você tava cagando, não. Vai me sair branquela. Não, calma. Like. Pique, pique, piquezinho. Pique, pique,